Gente, tá gravando aqui os dois. Oi, galera. Então, nós já tá aqui na loja Corante. É aqui, ó, aqui, ó. Nós vamos comprar corante. Essa aqui tem várias coisas de festa. Aqui. Ó, as tampinhas e as cores, ó. Cadê? Cadê? Aqui, ó. É 2,50, pega aí, ó. E um pra cada um de cor que quer. Ó, eu... A cor, as tampinhas. As tampinhas e as cores, vê aí. Quem vai ajudar aqui, ó? Ajuda aí. Não tem roxo, não? Que cor que Ih, vocês querem? Bianca, não tem roxo. Poxa, eu tenho Tem? Tem verde? Roxo. lilás. Licença. Verde eu só tenho limão. Eu quero roxo, então. Limão? Tem rosa? Ela quer... Eu quero rosa. Ó, tem pink. Eu quero rosa. Eu quero pink. Que aqui tá. Você quer? Então, não. Tem um azul claro? Tem um azul claro? Eu vou querer esse negócio. Ah, não, é tá bom. Eu vou querer... Pera, eu tô pensando, meu. Tá, então todo mundo... A gente... Ó, eu peguei o azul. A Laura pegou o Tem rosa. vermelho? Eu peguei o... Eu queria o verde, Ô, então. tio, vem cá. Uma Pode decisão. colocar essas bolinhas? Dá pra conversar com vocês? Eu não vou colocar, eu quero colocar uma CVA, pai. Eu vou colocar. Eu vou colocar com Pai, bolinhas. me ajuda a achar uma CVA. Pega só da branca. Conversa com ela. Desculpa aí. Mas aí, se for pegar um pra dividir entre duas aí. Oh, peraí. Não, era aqui. Esse corante aqui, peraí. Aí a gente pegou as bolinhas. Tem que ó. Peraí, deixa eu ver. Pai, eu quero uma CVA. Massa VA? O que é isso? Uma massinha É VA. a massinha tipo Vem aqui, pai. Onde nós vamos? Eu vou ver nessa frente. Cadê? Cadê? Vamos pra lá, para ver. Ai, meu Aí eu vou pé. colocar esse daqui, ó. Deixa eu lá? Eu também. Na onde? Aqui atrás não é. Não, deixa eu ver. Vamos procurar. Olha esses negócios, que lindo. É meu. Tá doida? Vamos procurar. Ó, aqui tem EVA. Só não sei se tem a massinha. Ó. EVA de papel? Aí, amor. Tem massinha de EVA? Como? Massinha de EVA. Só tem placa de VA. Ah, não tem massinha. Eu não tenho uma CVA, gente. Não tem massinha, galera. Massinha mesmo de EVA não tem. Não tem. Gente, olha essa cima aqui, ó. Ó, EVA. Olha a colher. Tá, mas olha. Tio, tem potinho pra guardar no seu slime? Nós achamos os potinhos. Vamos procurar potinho agora. Hoje, eu vou procurar nessa fileira. Tem potinho? Galera, eu tô tentando achar onde tá o potinho. Pera, onde eles estão? Do outro lado. Ah, não tem um pouquinho maior, não? A sorvete é essa. Ah, é? Aqui não tem potinho, não. Ô tio, você tampa só. Ah, eu não gosto de verde muito, não. Ô tio, ó, aqui só você tampa. Gente, tô só rodando assim, ó. Tio, qual é o que faz na fazenda? Tem? Mas a tampa...
Já pegou já? Não. Ô pai, não pode comprar um salgadinho? Tá bom. Quer Compra um salgadinho pra cada uma. cada uma? Lara, o que você quer salgadinho? Eu vou querer... Meninas! Leva um pro Júnior também, ó. O Júnior vai querer salgadinho. Júnior? Você nem fala. Oh! Achamos. Ô, cabrita? Olha em cima aí, ó. Cabrita? Já, cara? Eu pedi 10 Ratazana. patinhos, né? Ratazana. 10. Ratazana. Olha aí. Chama nós de ratazana, gente. Ainda vai ficar. Ai, meu Deus, ela não ouve a gente. Já pegou? Não, ainda não. Oh, Nicole. Nicole. É pra você pegar um salgadinho pra você. Você já pegou o seu. Eu vou querer esse daqui. Quando é que é esse daí? Ah, não tem preço. Eu vou pegar esse daqui. Não, Eu vou não, eu pegar não quero. o meu. Na verdade, eu não quero. Esse daí é do que... Do Na mal. verdade, eu não quero desse. Ai, gente, alguém pega esse daqui? Eu não pego. Lara, por favor, o salgadinho tá no chão. Aqui, Laura. Eu esperei uma massa. Já. Pai, elas... Ô, pai, ela escolheu de bobinha. Pai, vamos em outra loja pra poder achar? Vamos em outra loja pra poder achar? O quê? Achar o... amacegar. Pelo menos você não sabe. Eu já falei pro moço. Aqui está. E o corante? Cola branca. Cola branca não? Hã? Pai, pode botar o cartão? Você sabe assim? Onde? Sim. Vou fazer aqui assim. É o débito? É débito. Pai, é como mesmo? Ah. Eu já sei. É? Eu já sei. Eu acertei? Não. Pode falar, hein? Só pode digitar. Acertei sim. Não acertou. Pronto, gente. Já fiz. Já? Pai, segura aqui. Pai, segura aqui. Pai, segura aqui. Galera, nós vamos dar uma pausa de novo pra comprar cola, essas coisas assim, tá? Agora nós vamos no shopping. Agora nós vamos pro shopping comprar O glitter. esse chocolate. Aí é a Kessia, vai. Não, é você. Não é, agora é da... Vai, não tem nada a ver. Vai logo. Vai você. Tá bom, então depois da Bianca... Não, depois de mim é a Bianca. Quem vai ficar na mãe? Gente, incrível. Vou dar uma pausa, tá?